Toque de cuidado faz toda a diferença. Cuide de você e inspire também outras mulheres outubro rosa. Hoje nós vamos fazer uma aulinha bem rapidinha, mas antes de eu dar continuidade, quero pedir para você que ainda não está inscrito aqui no nosso canal, se inscreva no canal, pois o nosso canal tá sempre cheio de novidades. Curte, comenta, compartilha, pois é você que faz o nosso canal Crochê da Van Crescer. Tudo bem, bonitas e bonitos? Gente, olha só que gracinha, que ideia bacana que a gente vai estar tá fazendo hoje. É uma aula bem rapidinha, bem simples, econômica. Gente, ideia pra gente estar tá aproveitando aí bolinha de sobrinha, ó, esse aqui meu era uma linha de doação, um restinho, uma bolinha. E aí eu resolvi que eu vou fazer, né? A gente sempre tá trabalhando com muitas mulheres aqui no nosso quintal. Domingão a gente fez uma dinâmica aqui com algumas praquinhas. Vou deixar as fotinhas aí na comunidade. Já tem algumas fotos. Vou ver se eu deixo algumas aqui no final desse vídeo para vocês também estarem se inspirando. Bora fazer para sua irmã, para sua amiga, para sua cliente também, que ela vai gostar de receber um mimo desse, né? Quem sabe receber encomendas, né? Tudo pode acontecer. E bora usar, porque com o crochê, sempre tô dizendo, crochê é a nossa vitrine, é ele que faz a gente vender, mas para ser vitrine a gente tem que estar tá utilizando também. Esta semana nós vamos fazer isso aqui, mas vai vir mais coisas aí sobre o outubro rosa. Bora? Olha só, gente, o que você vai precisar: você vai precisar de um alfinetinho, ó. Eu comprei essa embalagem aqui, na caçula. Eu paguei cinco reais e quarenta e cinco com 100 unidades. Lógico que você não vai precisar comprar, assim, tanta quantidade, né? A não ser que você receba a encomenda aí. Também isso aqui é legal a gente sempre ter, né? A gente tá sempre fazendo artesanato. Você pode usar também uma pérolazinha. Se você quiser fazer, eu tinha deixado um aqui sem pérola, mas acabei colocando a pérola. Também vai ficar legal, gente. Restinho de linha, olha só, no fio poliprotiliano, como ficou lindo também. Esse aqui é o meu fio... Tex 288. Sempre que você entrar no meu trabalho, sempre é o fio mais grosso. E eu teci com a agulha número 2. Então, sem mais delongas, ah, se você for usar a poliprotileno, você vai precisar do isqueiro. Sem mais delongas, bora que bora? Vem comigo! Vamos fazer juntas? Mais uma peça aqui do nosso canal Crochê da Van. Não esquece do joinha e o comentário. Olha, bonitas e bonitos, nós vamos estar iniciando aqui, ó. Vamos fazer uma laçadinha inicial, é aquele nosso ezinho. Ó, fiz uma correntinha, já vou contar ela como uma correntinha. Vou laçar duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. cinco, Perceba que as nossas correntinhas aqui, elas não estão muito apertadas e nem frouxas. Elas estão num tamanho bacana aqui, ó, um jeito bacana para a gente estar tá trabalhando. Vou contar aqui, uma, duas. Vou vir aqui, ó na minha terceira correntinha, vou fazer um pontinho baixo. Fiz um pontinho baixo, eu vou subir uma, duas. Tenho o meu primeiro pontinho alto. Vou laçar minha agulha, vou vir na minha próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. Vou laçar, vou vir na minha próxima correntinha, pontinho alto. Vou laçar, vou vir na minha próxima correntinha, ponto alto. Vou laçar, vou vir na minha próxima correntinha, ponto alto. Vou laçar, vou vir na minha próxima correntinha, ponto alto. Novamente, ponto alto. Só um ponto alto agora nesse decorrer aqui. Ponto alto para cada correntinha. Se você ainda não deixou aquele joinha, bora deixar um joinha. Se você está chegando aqui pela primeira vez, também se inscreva aqui no nosso canal ponto alto, ponto alto. Eu vou precisar aqui de um total de 15 pontinhos altos somente pontos altos sobre cada correntinha. Vou dar uma conferida aqui no meu, tá? Confira o seu também. Aqui a gente já conta como um pontinho alto, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e quinze pontos altos. Confira o seu antes de você. Dá continuidade para que fique bem certinho. Vou laçar minha agulha e vou vir aqui, ó, no meu próximo pontinho e vou fazer um e dois pontos altos na mesma correntinha. Tem o meu primeiro broquinho de dois pontinhos altos. Vou laçar minha agulha e vou vir na minha próxima correntinha. Vou trabalhar um e dois. Tenho meu segundo bloquinho de dois pontinhos altos. Vou laçar minha agulha, vou vir no meu na minha próxima correntinha e vou fazer um e dois. Então aqui nós ficamos com três bloquinhos de dois pontinhos altos em cada correntinha. Três bloquinhos, um para cada. Agora a gente vai trabalhar da seguinte forma. Vou laçar, vou vir na minha próxima correntinha, vou trabalhar aqui um, dois e três, no mesma correntinha de base, meu primeiro bloquinho de três. Vou vir na minha próxima correntinha, vou trabalhar um, dois. e três tenho meu segundo bloquinho de três pontos altos na mesma correntinha vou laçar minha agulha vou vir na minha próxima correntinha e vou trabalhar um dois e três tenho meu terceiro bloquinho de três pontos altos na mesma correntinha de base. Então, nós trabalhamos para cá no início três bloquinhos com dois pontos altos em cada correntinha. Nas próximas, aqui nas três, a gente trabalhou três pontos altos na mesma correntinha de base, certo? Agora eu vou laçar minha agulha, vou vir na minha próxima correntinha, vou trabalhar um e dois. Vou laçar minha agulha, vou vir na minha próxima correntinha e vou trabalhar um e dois. Vou vir na minha próxima correntinha, vou trabalhar um e dois. Então a gente repetiu o início aqui, quando a gente começou a fazer os nossos aumentos que é a voltinha para se formar um lacinho, certo? vou laçar minha agulha vou vir na minha próxima correntinha vou trabalhar um ponto alto vou vir na minha próxima ponto alto já tenho dois vou laçar minha agulha vou vir no meu próxima correntinha meu próximo pontinho alto sozinho vou vir na minha próxima ponto alto próxima correntinha, Ponto alto. Próxima correntinha, pontinho alto sozinho. Próxima correntinha, ponto alto sozinho. Próxima correntinha, ponto alto sozinho. Próxima correntinha, ponto alto. Já estamos quase chegando aqui no final do trabalho. Ó. Ponto alto. Para cada correntinha de base, nós vamos estar fazendo um ponto alto agora, ponto alto, ponto alto, aí, a gente chega aqui ó, na nossa última, que é o início, né? Ela sempre fica perdidinho, ó, pontinho alto nela também, para nivelar o trabalho e para ficar bem bacana o nosso trabalho. Se você tiver trabalhado aí com o nosso fio polipropileno. Você vai precisar do nosso amiguinho isqueiro. Ó. Aí aqui dá uma abertinha, né? A gente puxa esse fiozinho. Vou cortar o meu fio, ó. Não precisa cortar muito grande, tá? Não há necessidade, é desperdício de fio. Vou vir escondendo esse fio aqui. Olha gente, como é que já vai formando, ó. O nosso lacinho tá quase pronto, tá? O fio que você utilizar vai, vai depender aí, né? E vai fazer o tamanho, tá? Vai ser o tamanho que você vai conseguir tirar aí com o seu trabalho, né? Aqui, ó, eu vou estar tá escondendo esse fiozinho por dentro. Se você tiver trabalhado com algodão, você não vai precisar selar, certo? Gente, mas vocês podem ter certeza: as clientes, o pessoal do postinho de saúde, as clientes vão amar. Imagina aí a sua cliente compra aí um, um valor legal aí que você acha legal, né? E você dê para ela aí de brinde, né? Quem sabe você consegue uma encomenda também, ó. Vou cortar o meu fio. Isso aqui, gente, mobilização, prevenção. Isso aqui a gente pode estar tá ajudando outras pessoas também. Vamos fazer um para cada um da nossa casa, para cada mulher, para aquelas pessoas que a gente gosta. É um restinho de linha, bem pouquinho. Vou pegar minha agulhinha ali, a minha pérola, para a gente dar continuidade. Olha só que bacaninho. Vá, não quero colar. Você não precisa colar. Eu vou tá costurando primeiro para depois eu colocar minha pérola, o meu detalhe. Gente, a decoração vai ficar a critério de cada um, tá? Mas olha só que belezinha que já está ficando. Olha bonitas e bonitos. Por acaso, tá? Eu tenho essa lantejola aqui. Mas aqui a gente pode colocar uma pérolazinha, né, esse aqui, ó. Tá fazendo a peça piloto. Eu coloquei essa pérola, mas eu achei que ela ficou muito grande, né? Mas eu tenho certeza que a pessoa que ganhar vai gostar. E antes da gente costurar, o que a gente faz? A gente dá uma certadinha nele. Perceba se o seu lacinho está do lado certinho. Antes de costurar, eu vou tentar colocar aqui essa lantejoula junto com a minha pérolazinha aqui também. Só que eu preciso começar a costurar o lado de trás, ó. Por trás, a linha também que você for costurar, ó, a lantejoula já não dá certo aqui, com essa agulha. Então, eu não vou colocar a Mas aí, vamos dizer assim: ah, vão eu tenho uma lantejoula aqui perdida, né? Vai ter, coisa assim. Você pode estar tá utilizando ela colando, né? Se você também não tiver agulha igual a minha aqui, porque essa agulha aqui, número um, ela é ótima pra gente estar tá utilizando aí nos trabalhos, né? Mas ela não é todo, tudo que passa, ó essa pérolazinha aqui é a número 6. Ó, essa aqui já passa. E aí, gente? Nós vamos fazer uma costurinha aqui. Nós vamos já prender a nossa pérola com a mesma cor de linha, tá? Ó. Viu como essa daqui ficou mais delicadinha? Olha só que lindeza que ficou, gente. Que bacana, ó. Aí aqui, além de eu estar tá costurando a minha pérola, Vou me virar ela aqui, ó, deixar ela bem certificada. Ó. Continuando aqui, bonitas e bonitos, ó. A gente vem costurando, né? Como a sua linha, também, como a minha, é a mesma cor aqui do trabalho, o que, que vai acontecer? Não vai ficar aparecendo. Meu pai do céu, fica aí, minha filha. Ó. E aí, pro nosso lacinho ficar bem certinho, a gente não deixou sobrar muito fio também, né? Não colocou muito fio na linha, ó. A gente vem costurando ele, pá, de um lado para o outro. Pá, ó. E aí, ele vai ficando assim. Aí você centraliza ele direitinho, costurinha, ó. Quem sabe fazer aquele ponto invisível? Agora é a hora, ó. Mas isso aqui vai ficar pro lado de trás, né? Então não tem problema. O legal aqui é que você também nem vai precisar usar cola. A não ser assim, ah, vã, não vou não vou colocar pérolazinha, né? Não tem problema. Aí você não precisa, mas aí você pode só costurar também ou colar. Mas como que era um pedacinho de fio que já estava sobrando, eu gosto muito de cola quente, né? Sou amante da cola quente. Porém, aqui eu me vi na necessidade de estar tá costurando, porque eu tenho certeza que as pessoas vão adorar ganhar um blind desse. Quem sabe eu vou conseguir encomenda? Vamos ver. Ó, e aí eu vou me certificar que o meu lacinho tá presinho. Ó, faça com capricho, com carinho, principalmente se você for dar de presente para pessoa, né? Você utilizar também, porque nós somos a nossa vitrine. Ó, já tá bem presinho. A minha pérola tá certinha. Aí aqui eu já vou fazer um arrematezinho aqui, ó. Que já deu, ó. E a poliprotilena, ela é perfeita. Porém, ela começa a desfiar conforme você vai costurando com ela, né? Então, você já tem que logo terminar com ela. Ó. Apesar de que aqui nem vou precisar fazer isso, viu, gente? Porque aqui, ó. Como ela tá desfiando, já deixa esse truque aqui pra você também. Você pode voltar com a sua agulha de crochê e vir escondendo ele aqui até você achar que não tem mais necessidade. Por quê? Você vai selar, né? Então, ele já tá todo preso. Aqui não tem mais perigo de desmanchar de nada. E aí a gente corta o excesso. Pego o isqueiro com cuidado, pronto, selou. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar o nosso alfinetinho. Gente, eu consegui comprar esse alfinetinho aqui bem pequenininho, porque eu utilizo para outras coisas também, tá? Aí, a gente vai colocar ele. Tem pessoas que colocam dois, né? Quando eu tô trabalhando na prevenção do HIV, eu uso um outro que é com dois, mas é que não tem necessidade de ser dois, ó. Aí você vai ver aí qual o lado que vai ficar melhor. Eu acredito que é aqui, ó, aonde você fez a costura e a pérola. Fique bacana na roupa. Então, bora se prevenir, bora se cuidar. Se você ficou comigo aqui até o final, meu muito obrigado. Que Deus te abençoe grandiosamente. Deixa aí nos comentários para mim. Quanto tempo você não faz um preventivo? Ou se você sempre faz o preventivo de seis em seis meses, de três em três meses aí na sua cidade? Beijo grande! Fiquem todos vocês na Santa Paz de Cristo. A gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!